dia tá nublado, tá propício para fazer motocross. Nós estamos aqui com o nosso amigo Walter. Disse que era para nós ter vindo cedo, desde de manhã, porque o dia tá todo assim. Era para fazer o quê, Walter? Pra carnezinho, refrigerante, na paz. Somos todos universal agora, viu, parceiro? Aí, Cadinho, seus fãs. Aí, ó. O piruzinho Leléu. Aqui, Alicia, tu é, cara, Alicia, tu caiu onde? Eu vou voltar aqui.